Porque vem aí o maior feirão de colchões estofados do Maranhão.
Você vai comprar fiado direto da fábrica, no maior feirão de colchões que a loja Lando Bosa vai estar realizando para você. Então, aquele seu colchão está aberto, mas alguém aguarde, porque você vai comprar com os menores preços e dormir naquele colchão novo, viu? Muito bem, então não esqueça, vá se preparando porque vem o maior feirão de colchões e estofados da loja Landry Móveis. Passa a mão aqui, não, coloca as duas mãos aqui para que o povo possa ver isso. Agora eu vou pegar o cupom e você vai pegar só um, porque ele tá pegando uma coisa na caixa aí, melhor fazer uma transparência total. Vou pegar o cupom e vou soltar e você pega. Aí é o vacilão, papai. Você vai, bora! Valendo pra você mais um prêmio aqui na nossa loja Landry Móveis. Que maravilha, você tá ficando. Vamos lá, acaba de sair mais um vendedor. É Francisco Medeiros de Melo, da rua Manuel. É duro, por gentileza. Manuel de Azevedo, é isso? Manuel Inácio de Almeida. Número 54, o terno do telefone do Francisco é o 1130 de Chapadinha. Maravilha, acaba de ganhar mais um prêmio aqui da nossa loja Landry Móveis. Não pode? Cancelado então? Vamos voltar então, de novo, o quinto prêmio. Tem que ser mulher porque a promoção é da mãe, é nossa. Tudo bem, nós temos a outra. Vamos nessa, mais um então, Fabiano. Tudo com você. Maravilha, gostei, viu? Dando sempre facilidade e preferência para as mães. Valendo aí o quinto prêmio, é isso, senhor? É o quinto? É o quinto prêmio, um pouquinho, 10 quilos. Só passando aqui na loja, 10 quilos de bombas. Aqui na loja, premiação, quinto prêmio. Acaba de sair, seu Maci, quem é? É Lisângela da Conceição. Ela é do povoado Placa. Muito bem, respondeu certinho aqui. O povoado lá no município de Vargem Grande, lá também, mas comprou na loja de Chapadinha e vai levar um tanquinho 10 quilos. Maravilha! Coisa bonita, o nosso grande sorteio, valendo. Um abraço, minha amiga de Milson. Eu vou fazer isso. Vai, esqueleto! Vai, esqueleto! Pega, esqueleto. Só um nojinho. Valendo um painel, seu Vassi. Quem foi a sortuda? Não colocou nome nem endereço. Não, confuso aí. Pois cancela, cancela. Tira o. Vamos atrasar ele, viu? Ave Maria. Só colocou o primeiro nome, tá bagunçando. Bora, valendo um painel. Joga que ele pega. Já quer essa nota. Vai soltar de novo pra ti, esqueleto. Valendo, acaba de sair mais um cupom. Opa. Valendo um painel, seu Vassi. Agora escreveu bonito. Laís dos Santos. Chione e Chapadinha.